irmão, parabéns, muitos anos de vida. Que Deus te proteja, não só hoje, mas sempre. Te amo. Ei, mimoso, beleza? Ai, parabéns, muita paz, saúde. Que Deus continue iluminando, tá certo? Parabéns pela força que você deu aí pra galera na fonte, na frente dessa Covid doida aí, tá certo? Um abraço, filho. Depois a gente se fala pessoalmente. Valeu, tio. Parabéns aí. Muito anos de vida e felicidades. Oi, tio. Parabéns. Muitas felicidades. Que o senhor esteja paz, amor, alegria em todos os anos. Te amo muito. Oi, titio. Parabéns, titio. Parabéns, titio. Oh, meu irmão, chegou um grande dia, né? Te desejo toda paz, toda saúde, toda felicidade do mundo que você merece, viu? Beijo, meu. E aí, meu compadre, beleza? Feliz aniversário. Meus parabéns aí. Eu quero desejar também muita paz, muita saúde. E que você seja esse cara que você é sempre e que Deus sempre ilumine os seus caminhos, tá bom? É isso que a gente deseja do fundo do nosso coração. Grande abraço. Oi, padrinho, meus parabéns, muitas felicidades pro senhor, muitos anos de vida. Que Deus te abençoe, te ilumine sempre, continue sendo esse homem honroso, forte, um pai, um marido maravilhoso. Um beijo da sua filhada. Fala, seu Júnior, tudo de bom, viu? Parabéns e saudações do maior clube do estado, tamo junto. Beijo. Oi, tio Júnior, parabéns. Te desejo sorte, felicidade e paz na sua vida. Um beijo e o coração do Harry. Oi, tio, eu perdi as contas de quantas vezes eu já tentei gravar esse vídeo porque eu não sei falar sozinha com a câmera. Mas vamos lá. Eu queria lhe desejar um feliz aniversário. Queria lhe desejar muita saúde, principalmente. Muita paz, muita alegria. E queria lhe agradecer por você ter lutado nessa pandemia aí. E saudades do senhor. Vamos nos ver depois dessa pandemia aí, né? Beijão. Parabéns. Felicidades. Muitos anos de vida. O teu anjo da guarda que proteja por onde você andar. Muito, muito, muito beijo da sua mãe. Ele ama muito. Olá, cunhado! Vim aqui lhe desejar muitas felicidades, muitas alegrias. Você que me viu crescendo, então é mais do que um cunhado, é a pessoa que participa da minha vida desde que eu sou pequenininha. Tinha apenas 8 anos, me viu chorando, não me viu sorrindo, me viu trancada no guarda. Opa, viu? Não, porque isso não aconteceu. Feliz aniversário! Olha, quem chegou de surpresa! Feliz aniversário, beijão, felicidade. Estou empolgada pelo senhor, feliz aniversário. Olha, ela tá mandando muitas lambidas. Beijo. Oi, Júnior. Passando aqui para te desejar muitas felicidades, parabéns, que Deus te abençoe. E que você possa se realizar cada vez mais na sua profissão, tá bom? E sabe que eu tenho você não só como meu cunhado, mas realmente como um primo, que eu tenho muito carinho, viu? Cheiro. Ei, Júnior, parabéns, tudo de bom, cara. Muitos anos de vida, hein? Deus te abençoe. Feliz aniversário, negão! Feliz aniversário, Júnior. Muitos anos de vida, muita saúde, paz. Irem. Feliz aniversário, tio. Beijo. Beijo, tchau, falou. Beijo, beijo. Tio Anjo, feliz aniversário, que Deus abençoe, lhe conceda de muita saúde, paz. Você sabe que você tem lugar cativo no meu coração. Fica com Deus e comemore aí seu dia. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de... Muita felicidade, muitos anos de vida, amo muito o senhor, muito, muito mesmo. É, vocês fazem uma brincadeirinha, mas tudo bem. A gente ama muito o senhor. Meu anjo, parabéns, muitos anos de vida, que Deus te ilumine sempre. Te amo muito, um beijo no seu coração. Eu tô com muita saudade das suas doidices e das suas arengas. Tchau, tchau. Beijo.
Tio, passado é todo coberto de glórias. Bora, vozão, ei, meu compadre, meu cunhado, meu amigo, meu irmão. Muita saúde, muita paz, felicidade, parabéns, cara. Sabe que eu te amo demais, né? Sabe que eu lhe considero, faz tempo que a gente se conhece, desde os meus alguns anos de idade, que eu não posso falar aqui por causa das idades, né? Te amo, cara. Muita saúde, paz, felicidade, papai do céu sempre te abençoe, viu? Beijo, valeu, tchau. E aí, João, parabéns, feliz aniversário, tudo de bom. Deus lhe abençoe, dê muita saúde, muita paz. Um abraço aqui no Sobrão. Feijoada só para onde, se Deus quiser. Beijo, meu irmão. Bom dia, Johnny. Parabéns, felicidade, saúde, paz, muitos anos de vida. Que você realize tudo que você deseja. Eu quero que você seja muito, muito feliz sempre, porque você merece toda a felicidade do mundo. Muito obrigada por tudo que você já fez por mim. Até pelas raivas que você faz, eu agradeço porque me diverte. Você pensa que está me fazendo raiva, mas está me divertindo. Quantas vezes à noite... E quando eu estou com insônia, que é sempre, é normal, eu pego aqueles áudios que você fica fazendo agora com a minha cara e fico escutando. Adoro, adoro, adoro. Você sabe como você é importante nas nossas vidas. Eu te amo muito, muito, meu genro do coração. Um beijo. Tudo de melhor para você sempre. Feliz aniversário, tudo de bom para você. Muita saúde, muita paz. Você realiza todos os seus sonhos. Você é um cara muito bom. Gosto muito de você. Eu te amo. Meu gênio querido, um beijo. Tchau, feliz aniversário. Feliz aniversário, Joaninha. Tudo de bom pra você. Bons negócios, bom trabalho, muita saúde e muito juízo. Beijo. Oi, Juninho, tudo bom? Parabéns pra você, meu cunhado. Que Deus te abençoe sempre. Que você consiga realizar todos os seus sonhos. Mais ainda. Que Deus te proteja, que você continue sendo essa pessoa boa que você é. Pois você sabe que você mora no meu coração, que eu tenho muito, muito, muito carinho por você. Tá bom? Te amo de muitão. Beijos, parabéns. Feliz aniversário com o melhor pavio do mundo. Tudo de bom pro senhor. Beijo. Tô com saudade. Oi, tio Anjo. Feliz aniversário. Tudo de bom pro senhor. Que o senhor tenha muitos anos de vida, muitos sonhos pela frente. Um beijo. Saudades. Oi, tio Júnior, seu aniversário. Desejo feliz aniversário pro senhor, tudo de bom pro senhor. Muito obrigado por tudo que o senhor fez pra mim. E passe um bom dia. Beijo. Fala, meu amigo Negão. Passando pra te desejar um feliz aniversário, meu amigo. Com muita saúde, com muita paz, felicidades, realizações, vida longa. Você é um cara do bem, você merece. Meu amigo das antigas. Colega de capotamento nas mesas e nas estradas, né, bicho? Então que Deus te abençoe, cara, que tu tenha muita felicidade, a ti e a tua família toda, beleza? Fica com Deus, cara. Feliz aniversário, parabéns. Oi, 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 meu amigo Júnior, passando aqui pra lhe desejar feliz aniversário, saúde, paz, paz de espírito. Eu admiro muito você, porque você se reconstruiu na sua vida várias vezes, né? Você tinha um emprego público, largou para tentar um sonho, depois se descobriu da área de saúde e vem nesses anos todos trabalhando em cima disso. E eu te admiro muito, você é um cara... Eu gosto de você do jeito que você é, meu irmãozinho. Parabéns para você, muitos e muitos anos de vida. Nós vamos nos encontrar depois dessa pandemia. Se ainda estiver bebendo, a gente toma uma. Se não, a gente toma água. Abração, cara. Sérgio Júnior, meu querido amigo. Parabéns, rapaz. Estou sabendo aí que é seu aniversário. Os parabéns, muita felicidade, viu? Sucesso aí na sua carreira, na sua vida profissional, na sua vida pessoal. Estou sabendo aí que você está se preparando para concurso. Boa sorte, meu irmão. Estou sempre por você sempre, viu? Grande abraço. Parabéns aí pelo combate aí, ó. A Covid na linha de frente, eu estou aqui hoje de máscara aqui, em homenagem ao seu combate. Também para escapar dos traíras do grupo, né? Porque aqueles filhos do Anzé iam falar se ficava tivesse sem máscara. Grande abraço, meu irmão. Quando terminar esse negócio aí, a gente se junta para tomar umas. Um abraço.
quero falar aqui rapidinho só para parabenizar pelo seu dia e dizer que eu tenho muito orgulho do senhor. Tenho muito orgulho por todas as suas conquistas e por tudo que o senhor ainda busca conquistar, que eu tenho certeza que o senhor vai alcançar. Quero agradecer também por tudo que o senhor já faz pela família, depois que sempre está melhorando, sempre dando o seu melhor. E dizer que sou um ótimo pai, sou um ótimo marido e que eu amo muito o senhor. E espero que ainda venham muitas e muitas mais alegrias para o senhor e para a nossa família, os todos três juntos, reunidos e unidos para sempre, tá bom? Beijo, te amo. Nesse momento tão atípico que estamos passando, comemorar a vida é uma bênção. Então vamos comemorar mais um ano de vida seu, né? Vamos agradecer a Deus por estarmos juntos, por termos nossa família bem, por estarmos felizes e lutando para melhorar cada vez mais. Que Deus te abençoe, amor, que Deus te proteja, que Deus te dê muita garra, muita força. Estamos juntos, o que der e vier, pode contar conosco. Nós te amamos. Beijo. Abre as portas do paraíso, vem comigo pra gente dançar.